Mano, presidente Lula comenta atentado recente contra Trump. Direita, com esse presidente Bolsonaro, você acha que se fortalece a extrema-direita Não no sei se mundo? vai fortalecer alguém, gente, se empobrece a democracia. Ao invés de a gente ficar analisando se alguém ganha ou perde com isso, o que nós temos que ter Mano. certeza é que a democracia perde. Os valores do diálogo, os valores do argumento, os valores de sentar em forma de uma mesa Olha para isso. falar diplomática, para encontrar soluções para os problemas, vai indo pelo ralo. O atentado contra o ex-presidente Donald Trump deve ser repudiado veementemente por todos os defensores da democracia e do diálogo na política. O que vimos hoje é Uau. inaceitável. Está aí a postagem do presidente Lula feita às 8 horas e 54 minutos do horário. Se tudo vai se encontrar na base da bordoada, na base da violência, na base do Opina nos roubo, na base do comentários. tiro, na base da faca, onde é que vai a democracia? E Desculpe como eu sou interromper, mas defensor o da presidente democracia, chegou. eu acho que nós temos que condenar.